Oi pessoal, tudo bom? Meu nome é Olivia Kalicinski, eu sou artista visual e vim compartilhar com vocês um pouco da minha pesquisa com a técnica de queima sagar na fogueira. Essa técnica consiste na criação de uma cápsula que envolve e protege a peça da chama direta dos elementos que você coloca dentro dela para criar os efeitos visuais que você busca. Para essa queima você vai precisar de fio de cobre, palha de aço, sal, papel alumínio, óxido de ferro e as peças, pincéis, alicate. E para começar, a gente vai abrir uma base de papel alumínio bem grande que consiga envolver toda a peça que você vai colocar ali, sem deixar nenhum espacinho. Eu escolhi esse fio de cobre porque, na verdade, era o único que eu tinha aqui na minha cidade. Ele era muito duro. Mas tem outros bem mais finos que você consegue comprar pela internet ou até numa lojinha de coisas eletrônicas. Bom, escolhi a peça. Vamos começar. Coloquei um pouquinho de sal dentro. E esse daqui é um carbonato de cobre, que deixa um efeito meio cinza. O óxido de ferro deixa um efeito vermelho. Catei também os gravetos no meu jardim e amarrei eles com fio de cobre. Foi um pouco difícil porque esse fio é muito duro, mas com outros fios você consegue amarrar melhor. Cortei os gravetinhos de cima para não furar o meu papel alumínio e coloquei mais óxido de ferro ali atrás para conseguir imprimir um efeito vermelho na peça mesmo. Fechei a minha peça toda, sempre com a atenção de deixar uma chaminézinha para uma saída de ar de todos esses elementos que vão ser queimados ali dentro. Fechei ela bem, com atenção para não furar o papel alumínio. E é isso. Agora a peça está pronta para ir para a fogueira. A queima da fogueira é muito simples. Eu posicionei as peças no meio dela, com bastante graveto, folhas secas, para o fogo pegar bem. E deixei queimar ali mais ou menos por 3 horas, sempre com a atenção de que a fogueira não pode passar de 660 graus. Essa é a temperatura que o papel alumínio se desfaz. Nesse dia à noite choveu muito. E aí de manhã eu fui lá pegar as peças e ver como elas tinham ficado. É isso, pessoal. Esse é o resultado da queima dessas 3 peças na fogueira. E eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem algum comentário ou alguma dúvida, pode deixar aqui que eu respondo para vocês.